Isto é, para o companheirismo, o apoio e o consolo que os esposos devem proporcionar um ao outro enquanto viverem. O casamento foi ordenado para dar continuidade à sagrada instituição da família e para que os filhos que são herança do Senhor sejam criados em retidão e respeito às coisas de Deus. O casamento contribui também para o bem-estar da sociedade e para transmitir, mediante a boa ordem familiar, a pureza que os humanos o têm praticado e para dar-lhe consistência o têm legalizado. Pode-se dizer que o casamento é o contrato jurídico de uma união espiritual. A palavra de Deus diz que o casamento deve ser digno de honra entre todos aqueles que se casam e decidiram aceitar este estado amoroso. Eu quero pedir a todos os presentes, fechamos nossos olhos e oramos. Querido Deus e Pai, sabe, Senhor, nenhum de nossos prazeres será perfeito se Tu não o tornares completo. Sempre faltará algo sublime em nossas horas mais felizes, Senhor. Quero Te suplicar que, assim como o Senhor Jesus esteve presente nas bodas de Caná da Galileia, assim também, Senhor, que nós possamos desfrutar da Tua divina presença durante essa cerimônia. Pedimos que a bênção, a realidade na vida deste homem e desta mulher, que vão fazer um juramento solene diante de Ti e dessas testemunhas. De modo, Senhor, que a lembrança desta hora santa os fortaleça e os console em meio a todas as provas e mudanças que o futuro lhes trouxer. Pai querido, que a plenitude da Tua santa presença seja realidade em toda essa situação. Ó Pai, manifesta a Tua sabedoria, o Teu amor e a Tua direção neste casamento. Amém. Pastor da igreja, queremos abençoar e trazer a vocês alguns conselhos da poderosa palavra de Deus. Estamos vivendo em tempos muito difíceis. São muitas as pessoas que casam-se e não vivem, não conseguem viver por um ano. Já estão caminhando neste caminho e hoje estão aqui para legalizar diante do Todo-Poderoso.